programação, aqui o programa Abrindo a Bíblia na TV Boas Novas. Queridos, no bloco anterior, eu disse para você desmascarar o seu coração hoje e você refletir sobre o evangelho que nós temos vivido. Então, continuando com a nossa palavra, eu sei que no decorrer da nossa caminhada de cristãos, na nossa caminhada do dia a dia, do nosso cotidiano, nós vamos acumulando lixo dentro de nós, dentro do nosso coração. E por incrível que pareça, esses lixos são os nossos sentimentos, são as nossas emoções, e tudo isso, eles vão sendo cauterizados na nossa mente. O que antes você achava que era errado, hoje você acha que é certo. E não é assim mesmo que vai acontecendo? Os valores vão trocando e você vai achando que tudo está sendo normal. O que antes era pecado, agora não é mais. É como os jovens costumam dizer, né? Ah, isso não tem nada a ver. Você não ouve muito essa frase exclamativa do... Ah, isso não tem nada a ver. Isso aí é normal, não é assim? Sabe por quê? Os nossos jovens estão dizendo isso. Não só os jovens, né? Mas muitas pessoas dizem isso. Porque hoje nós vivemos numa geração onde se relativiza muito, onde nem tudo é muito certo, onde nem tudo é muito errado, as coisas vão se relativizando. Aí você perde, as pessoas estão perdendo o foco do que é certo e do que é errado. E os valores morais, estou falando dos valores morais da humanidade, os valores básicos morais da humanidade, eles estão indo para o espaço. Então, os valores cristãos, é isso que eu quero chamar a atenção hoje, não pode ir para o espaço. Os valores cristãos têm que permanecer dentro da nossa mente. Agora, outra pergunta, eu estou cheia de perguntas hoje. Você sabe o que Jesus mais fez quando ele veio para a Terra? Olha só, o que Jesus mais fez não foi fazer milagres, fazer curas, não foi não. O que Jesus realmente, ele fez, mas o que Jesus realmente estava preocupado era de tratar do caráter humano, tratar da moral, tratar da ética e do orgulho do homem. Ele realizou, sim, muitas curas físicas, mas o que ele mais fez foi curar a alma do ser humano. No entanto, que ele instigava os líderes religiosos, os fariseus da sua época, com as suas parábolas. Vocês sabem qual era a função das parábolas de Jesus? As parábolas de Jesus eram como luz. Luz que entravam no coração das pessoas, no interior das pessoas. Ela vinha mesmo para desmascarar o coração das pessoas, dos fariseus, para mostrar o que tinha dentro da alma daquela pessoa, o que tinha dentro do seu ser, o que tinha dentro do seu coração, dentro do seu interior. Era isso, as parábolas de Jesus eram isso, porque mexia com todo o orgulho, com toda a vaidade, com toda a humildade e bondade da pessoa. Jesus com certeza colocou à prova os fariseus através de suas palavras. No entanto, que ele disse, o que importa? O exterior está limpo, sendo que o interior está sujo? Olha só o que ele vem falar. O que importa, muitas vezes, a cura física de uma pessoa, de um ser humano, sendo que o interior deste ser humano, dessa pessoa, está cheia de orgulho, de raiva, de ódio, de falta de perdão, de falta de humildade. Irmãos, eu costumo dizer que o inferno, ele vai estar cheio de pessoas curadas, fisicamente. É, eu costumo dizer isso, que o inferno vai estar assim, ó, cheio de pessoas curadas. Porque o que mais Jesus veio fazer, além das curas, dos seus milagres, ele veio tratar do caráter do homem, ele veio
curar a alma humana. E o que me importa? As curas físicas, sendo que a minha alma, o meu coração está cheio desse lixo. Então, é isso que eu quero dizer para vocês neste programa. Porque o que mais se procura nessa era é um Deus que satisfaça as minhas necessidades. Porque a minha carne necessita das bênçãos materiais, dos favores de Deus. E caso contrário, não haja isso, não há as bênçãos, o que se satisfaz a minha carne, esse Deus encarnado que foi crucificado, não faz sentido algum. Eu quero dizer para vocês que a nossa caminhada não é fácil. Ninguém, Jesus disse que não seria fácil. A nossa caminhada neste mundo, nessa terra, como cristãos, ela não é fácil, mas eu quero te dizer algo. Se você, no momento de dificuldade, no momento de provação, você não tiver convicção, força para dizer, eu sei em quem eu tenho crido, eu sei o significado deste Deus encarnado, desse Deus crucificado em minha vida, eu quero dizer para você que com certeza, se você não se empenhar nisso, nós vamos cair. Nós caímos. Porque se você não tiver essa confirmação na tua alma, essa força para se levantar diante das provações, você cai. E outra coisa, o maior sonho de Jesus Cristo de Nazaré, ele definiu em uma oração. E essa oração está em João 17:3. Eu nunca esqueço desta passagem. Ele definiu o sonho mais elevado dele para a humanidade. Pode anotar aí, João 17:3. Sabe qual era o maior sonho de Jesus que ele revelou em uma oração? Ele disse assim, em João 17:3, que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Está aí. Essa é a palavra. Jesus, em uma oração, ele definiu o maior sonho dele para a humanidade. Porque muitas vezes nós perguntamos, por que eu existo? Porque o que eu estou fazendo nessa terra? Qual o meu significado neste mundo? Por que isso e por que aquilo? O ser humano são cheios de indagações, cheios de perguntas. Então está aí a resposta para suas perguntas, para suas indagações. O que faz sentido para um ser humano, a primeira coisa que faz sentido para o ser humano nesta terra é conhecer a Deus e a Cristo a quem ele enviou. Esse é todo o significado de um ser humano para a terra. Agora, eu gostaria de dizer algo mais, continuando com essa história de Jesus. Eu amo a história de Jesus. E quanto mais eu reflito ele, quanto mais eu reflito as atitudes de Jesus, mais o meu coração vai se desmascarando, mais as minhas razões vão caindo por terra. Agora, muitos têm pregado o cristianismo que não vai além de escapar do inferno. Muitos têm pregado isso. Olha, venha para Jesus, porque é um meio de você escapar de ir para o inferno. É claro, a essência do cristianismo, com certeza, é ir para o céu. Isso ninguém está dizendo que não é. Só que o ponto central do cristianismo não é só você escapar de ir para o inferno, não. O ponto central do cristianismo é a oportunidade que ele oferece de você desfrutar de Deus, de você ter um relacionamento íntimo com Deus, de você ser saciado por ele. É essa a essência e o ponto
central do cristianismo, ser amigo de Deus. É para que esse evangelho te abrace de uma maneira que você consiga ser saciado por Deus mais do que todas as coisas do mundo, mais do que um carro importado, mais do que um navio, mais do que ter posse de um avião maravilhoso, mais do que qualquer outra pessoa. É você se satisfazer com Deus. É se satisfazer com Deus na enfermidade, na escassez, nos sonhos frustrados, nas orações não respondidas. Esse é o ponto central do cristianismo. Não só escapar do inferno, mas você ter todas as suas necessidades saciadas por Deus, sendo o que Ele é. Esse Cristo crucificado, esse Deus que se fez carne, que foi crucificado, tem todo o sentido na sua vida. Queridos, eu sei que nós hoje olhamos para esse mundo, olhamos para essa cidade, para todas as cidades do mundo, nós estamos sendo assolados com muitos questionamentos, estamos sendo colocados à prova, nós temos visto guerras, miséria, pecados. Agora, eu quero dizer para vocês, qual atitude você tem tido diante do sofrimento? Qual atitude você tem tido diante de todas as provações? Qual atitude nós temos tido diante de tudo que isso está acontecendo e está nos assolando nesta época de hoje? Nós estamos demonstrando amor às pessoas? Porque o que Jesus veio nos ensinar é isso. Olha só, Jesus, quando foi preso e açoitado, ele, pelo exército romano, ele poderia, em uma palavra, convocar 12 legiões de anjos. Vocês sabem quantos são 12 legiões de anjos? 12 mil anjos para lutar em seu favor. Quando ele foi humilhado e açoitado pelo Império Romano, ele poderia resolver tudo pela força, em uma só palavra. Meu pai, mande aí 12 legiões de anjos para me ajudar, para lutar em meu favor, pelo seu poder. Mas Jesus, ele fez isso? Não. Ele não fez isso. Ele não quis combater o mal com o bem. Ele não quis combater isso. Sabe por que ele não quis fazer isso? Porque se ele tivesse feito isso, convocado essas legiões de anjos, não haveria a história da igreja. Não haveria história da igreja e nenhum reino avançaria como grão de mostarda, como diz a palavra. Nós não haveríamos o que contar. O cristianismo hoje não estaria aqui como um ensinamento para nós. E é claro que o reino de Deus, então, ele desceria como que uma chuva de saraiva. Mas muito pelo contrário, ele foi avançando como um grão de mostarda. O que eu quero dizer hoje, que nós precisamos abraçar esse evangelho que Jesus nos ensinou. Doar um pouco do nosso tempo e conviver com essa realidade que está aí fora e fazer realmente com o que Jesus fez. Sabe, muitas vezes nós temos buscado tanto conhecimento. Muitas vezes nós temos buscado um mestrado, um doutorado, um pós-doutorado. Isso é proibido, Carla? Isso é pecado? Claro que não. Eu tenho feito o meu mestrado? Claro que não. Mas isso não é pecado, não. Muitos se colocam nos púlpitos impressionando com pregações miraculosas, com efeitos miraculosos. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: o que adianta tudo isso, todo esse conhecimento, não tendo amor? O que adianta tudo isso? Olha só, o que Jesus nos ensina através da palavra do apóstolo Paulo é o seguinte:
as profecias deixarão de existir, as línguas cessarão, todo o conhecimento desaparecerá, mas o amor, mas o amor, este jamais morrerá. É isso que eu quero passar para nós hoje. O que adianta tentarmos ser os melhores? Impressionar todo mundo com grandes efeitos miraculosos, com grandes títulos, sendo que tudo isso vai passar, mas o amor não. Queridos irmãos, nós precisamos entender isso. Se você não tem amor no coração, se nós não conseguimos amar o nosso próximo, o nosso próximo que eu digo, não é aquele que está sentado do nosso lado, não. São os pecadores aí fora. Se nós não conseguirmos isso, nós estamos seguindo o mestre errado. Estamos seguindo o mestre errado. E você sabe quais foram as pessoas que mais impressionou Jesus? Não foram os grandes mestres. É, verdade. As pessoas que mais impressionou Jesus não foram os grandes mestres, não foram os mais ricos, não foram as melhores autoridades, as poderosas. Você sabe o que mais impressionou Jesus? Vou te dizer agora. Olha só. Foi uma viúva que colocou os seus últimos centavos como oferta. Foi um desonesto cobrador de impostos que, tão arrasado, com toda aquela ansiedade, ele subiu em uma árvore para ver melhor Jesus. Olha só. Foi uma mulher que, com uma fileira de casamentos infelizes, que começou a adorar Jesus. Foi um mendigo cego. Foi uma adúltera e foi também um homem cheio de lepra. Foi essas pessoas que mais impressionou Jesus quando ele esteve aqui na terra. E o que mais tem te impressionado? Jesus literalmente nos chama para rever os nossos valores, para rever os verdadeiros valores do cristianismo. O que Jesus fez quando ele passou aqui, nós, como seus discípulos, não deveríamos fazer o mesmo? Olha só, parece que hoje sofrer por Jesus gera perplexidade nas pessoas, não é? Ah, eu sofro por Jesus, eu vivo tudo que Jesus me ensina, eu quero viver, estou tentando. Parece que isso hoje, na nossa geração, gera uma perplexidade. E como gerou perplexidade na vida do jovem rico? Vocês se lembram do jovem rico? O jovem rico chegou para Jesus e perguntou assim: mestre, o que eu devo fazer para obter a vida eterna? Aí Jesus veio e colocou ele à prova. Sabe o que ele disse para o jovem rico? Olha, vai e vende tudo o que tens e siga-me, dá aos pobres, vende tudo o que tens, dá aos pobres, e assim você terá um tesouro no céu, então você vem e segue-me. Foi isso que Jesus fez com o jovem, ele colocou ele à prova. Mas o que o jovem fez? Qual foi a resposta que o jovem deu a Jesus? Nenhuma, né? Porque ele achou, com certeza, ele não voltou, não fez nada disso que Jesus falou. Sabe por quê? Porque o jovem rico, ele não estava disposto a sofrer tanto por Jesus. Ele não estava disposto a sofrer tanto por Jesus. Se seguir a Jesus significasse sofrer daquela maneira, então ele desistiria da ideia de seguir a Jesus. Ele até queria seguir, mas não se o sacrifício fosse muito grande. E para ele, com certeza, como diz a palavra, foi. Não é verdade, queridos, que hoje muitas pessoas acham que ficam perplexos em dizer, em viver aquilo que Jesus vive?
Eu quero dizer para vocês que nós não somos perfeitos. Estamos longe de ter essa perfeição de Jesus. Mas Deus, Jesus, Ele nos concedeu poder para viver esse evangelho. Ele nos concedeu poder para fazer a diferença neste mundo. E nós podemos dizer sim, nós podemos dizer não às nossas emoções que nos enganam. Nós podemos sim, porque em nome de Jesus, o diabo tem que sair. Nós podemos sim dizer não às coisas que vêm nos confrontar no nosso dia a dia, porque Deus nos deu poder para isso. Meus queridos irmãos, vamos tentar viver aquilo que Jesus nos ensinou. Hoje sim, nós podemos desmascarar o nosso coração e deixar entrar esse verdadeiro amor. Eu acredito que Jesus fala claramente nos nossos corações hoje, é que terão sim nesse mundo pessoas que viverão esse evangelho. Sempre terão remanescentes que não se prostrarão e vão viver esse evangelho de Cristo. Estarão dispostos a viver esse evangelho na terra, de fazer a diferença. E eu acredito que você que está aí assistindo esse programa, você sim pode viver esse evangelho e deixar o verdadeiro amor de Cristo entrar no seu coração neste momento. Olha só, estamos no finalzinho deste bloco. Eu quero você que está aí, que queira ligar, entrar em contato. Nós estamos com o telefone aí na telinha. Você pode ligar e enviar o seu pedido de oração. Porque no próximo bloco, nós vamos estar orando para todos os pedidos. Então, você que quer oração, você que precisa desse amor no seu coração, você que precisa dos frutos do Espírito, eu vou agora para um breve intervalo, mas ligue pedindo agora que no próximo bloco estaremos orando por você. Até mais.